Gente, desculpa aí o barulho, tô lavando roupa, mas eu vou explicar a vocês. Olha, esses moldes aqui eu vi da internet um modelinho de uma fogueira. Então eu risquei no papelão aqui, ó, e passei para o EVA. Quem tiver EVA amarelo, faz uma parte vermelha, outra amarela. Ou quem quiser tiver outro tipo de papel, daquele transparente, pode também colocar, né, para imitar a fogueirinha. Então, os palitos eu vou colocando aqui, eu vou colando de 2 em 2, assim.